Pai, que vai tocar a nossa vida de forma tão sobrenatural. Aleluia, Pai. Te desejamos mais. Te desejamos, Senhor. Te desejamos. Não há outro lugar que queremos estar se não for na Tua presença. Que a Tua presença, Pai, seja suficiente em nossas vidas. Aleluia. Obrigado, Pai. Obrigado, Senhor. Aleluia. Graças, paz, povo de Deus. Amém. Aleluia. Vamos elevar nossas expectativas nessa noite, porque o Senhor já está aqui, amém. Aleluia. Olha para o seu irmão, está do seu lado, diga assim: chegou o tempo. Diga para ele: chegou o tempo. Aleluia. Diga para ele, meu irmão, com fé. Aponte para ele com seu dedo de profeta e diga: chegou o tempo. Aleluia. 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 Pelo Espírito da fé. Pega isso nessa noite. Aleluia. Aleluia. O Espírito da fé. Eu criei, por isso eu falei. Aleluia. Prepara o teu coração para essa noite, porque o Senhor vai fazer grandes coisas. Casa, na minha vida, no meu trabalho.
Aleluia. Diga assim comigo: já está disponível. Já está disponível. Eu vou sair daqui com o que é meu, porque o Senhor, Ele já me deu. Aleluia. Vamos celebrar o Senhor. Aleluia. O Espírito da fé venceu o fio leão, e no poder de Deus seu gigante ao chão. Pelo Espírito da fé, Abraão se tornou pai de multidões, e no poder de Deus Sarai se tornou mãe de nações. E se as circunstâncias, se as circunstâncias disser que eu não vou conseguir, eu digo não, eu creio no que Deus prometeu. Pessoas se levantarem pra me interromper, pelo Espírito da fé eu faço acontecer. Eu pego o que é meu, agarro o que é meu, tudo que Cristo já me deu. Pela fé eu pego, pego, agarro e pego. Ah, é certo que é teu. Seu
igreja. Eu pego o que é meu, agarro o que é meu, tudo que Cristo já me deu. Eu pego, pego, agarro e pego. Eu pego o que é meu, agarro o que é meu. Declaro com toda força, tudo que Cristo já me deu. Pela fé, eu pego. Aleluia. Graças e paz, irmãos. Amém. Você está pronto? Amém. Aleluia. Nós estamos dando início, né, a mais uma conferência profética. Graças a Deus, todos os anos, o Senhor tem concedido essa honra, esse privilégio de termos esse momento sobrenatural, esse momento onde o Espírito de Deus se move de forma mais intensa, onde as nossas vidas são acrescentadas. Eu estava conversando com o nobre profeta Fernando Leal agora na vinda, dizendo que todos os anos quando ele e sua esposa, né, Miriam, passam aqui, algo da parte de Deus é liberado para essa igreja. Nós entendemos que tem pessoas que carregam a unção que é como se fosse uma chave que abre portas para novas estações. Então diga, eu estou entrando numa nova estação. E só para ajudar a tua fé, texto que nós usamos bastante, Marcos 11, 24. O Senhor disse: tudo quanto em oração você pedir, crede que recebeste, e será assim convosco. A palavra recebeste nesse texto no original é lambano, que quer dizer literalmente: eu pego, agarro o que é meu. Tudo quanto em oração você pedir, tudo que você declarar, pegue no reino do Espírito. A sua fé é o braço espiritual que toma posse daquilo que por direito pertence a você em Cristo Jesus. Então, essa não é uma conferência para você pensar apenas em receber uma informação. Não é uma palestra. Aqui é um ambiente sobrenatural para você pegar, para você receber. Então esteja atento esses dias. Esteja com seus ouvidos espirituais conectados ao trono da graça, porque eu tenho certeza que algo sobrenatural vai ser liberado sobre a sua vida. Amém? Aleluia! Aleluia! Glória a Deus! Então é uma honra, mais uma vez, estar recebendo essa família maravilhosa, né? Fernando Leal e Miriam, sua filhinha Elisa também está aqui. Eles, né, têm esse chamado profético na vida deles. Eles são hoje coordenadores, né, doutrinários do nosso ministério Verbo da Vida. Estão à frente desse trabalho tão lindo. Também são responsáveis por um evento poderoso, né, que é a Conferência Avivamento e Milagres. Então, meu irmão, se eu fosse você, eu não perdia, não desperdiçava uma única palavra, mas ficava com os ouvidos atentos, o coração sensível, né, para receber tudo aquilo que o Senhor tem para liberar sobre a tua vida nessa noite. Amém? Nós vamos adorar o Senhor, né, com mais uma canção, e em seguida o nobre vai ministrar a palavra. Amém? Aleluia.
Aleluia. Vamos orar um pouco em outras línguas. Se você é batizado no Espírito Santo, vamos orar um pouco em outras línguas. Oh, rabacata, rababancho, coro, brosse. E rabransore, bere, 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 bara, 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 chore, locote. Quero ouvir sua voz. Vamos aumentar a temperatura. Oh, rebracata, rabra, da catarra, babababa, chore, bere, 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 bere. Oh, rabacata, rabacata, rabacuro. Ele braçore, bere, que ter ele brabrachore, bere, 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 bere. Oh, rabacata, rabacuro, bere, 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 bere. Oh, rabacata, rabacuro, bere, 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 bere. E crobo chocro sobre le bre bra bra da sore. Oh, rabacacere le conta ra bra bra sore le bre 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 bre. Oh, e rabacere bre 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 bre. Abracere le bre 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 bre. Oh, liberar do teu rio, Senhor. Liberar de coisas novas, um liberar de tempos de refrigério na presença do Senhor, e uma atmosfera onde haverá restauração de todas as coisas. Aleluia! Quantos estão firmes em Deus, firmes na palavra, confiantes de que a intervenção de Deus vai nos assistir. Você está com sua Bíblia aí? O que representa sua Bíblia hoje? Levanta ela assim e diz comigo: essa é a minha Bíblia. Eu sou o que ela diz que eu sou. Eu tenho o que ela diz que eu tenho. E eu posso fazer tudo aquilo que ela diz que eu posso fazer. É impossível falhar por causa da palavra de Deus. Ela está abrindo caminhos. Ela está realizando os meus sonhos. Ela é viva, poderosa e eficaz. Amém. Aleluia. Aleluia. Glória a Deus. Então, mesmo que tudo caia, a palavra de Deus sempre vai estar de pé. Amém. Você pode sentar. Glória a Deus. Muito obrigado, pessoal. Até daqui a pouco. Deus é bom. Glória a Deus. Pode só baixar um pouquinho o meu retorno, por favor.
Graças a Deus. Você está empolgado com a palavra de Deus? Que alegria e felicidade poder estar com vocês e ver tudo o que Deus tem feito nessa obra, nessa região, e saber que você faz parte de tudo isso. Amém? Deus está interessado em progresso. Deus está interessado em avanço. Deus está interessado em expansão. Mas é uma expansão que conta com você dentro dela. É uma expansão que conta com a sua parte, né? Então, é sempre animador, inspirador poder estar com vocês. Eu quero agradecer ao pastor Hugo, Aline, por sempre nos receber com tanta graça, com tanta excelência. Eu não sei se já é o sexto ou quinto ano, né, que estou aqui. É mais ou menos isso. É o sexto ano, né? E que bênção. E que venham os próximos seis. Que venha até Jesus voltar. Quantos sabem que Jesus está voltando mais uma vez? E é muito bom poder ver tudo que Deus está fazendo. Amém? Muito bom poder também rever Dalca. Que presente, né? Poder vê-la. Dalca está forte, cumprindo o plano de Deus. Cheia de fervor. Quantos? 90? Olha só. Olha só que benção. 90 anos servindo ao Senhor firme e forte. Né? E que alegria poder vê-la, viu, Dalca? E saiba que Deus tem algo grande para a sua vida nesses dias. Quando sabe que nós estamos em um tempo profético. E que esses tempos, eles antecipam coisas. Alinham outras, removem o que está nos tornando lento no plano de Deus e faz com que a gente seja eficaz, seja firme naquilo que divinamente nos foi confiado. Amém? Eu meditando sobre isso, né, nós estamos vivendo um tempo de expansão no Ministério Verbo da Vida, principalmente na sede, né, no centro de operações do Ministério. Eu estava falando com o pastor Hugo, né, estamos no processo, né, do final da construção lá, já fazem dois anos, né, que estamos em construção e estamos empolgados com tudo que Deus tem feito. E o auge, né, dessa construção do centro de operações do ministério começou na pandemia, né, 2020, quando tudo fechou, quando tudo disse que a coisa não ia avançar. E se pensou, né, até mesmo em regredir no processo da obra, mas foi quando o apóstolo Guto disse, não, é no meio de tudo isso que Deus vai continuar nos abençoando, nos prosperando, né, e assim foi. Né, e começamos no tempo mais improvável. E quantos sabem que é nesse tempo onde as coisas parecem improváveis, que Deus se move com poderosa força? Porque nós não estamos firmados, irmãos, em algo humano. Estamos firmados em uma ordem divina. Então, mesmo quando parece que tudo não vai funcionar, nós estamos dentro de uma atmosfera onde tudo funciona. Amém? Então, fique empolgado. Porque mesmo que o diabo diga que coisas não vão funcionar, elas vão funcionar. Amém? Aleluia! Deus é bom. Eu estou empolgado com a palavra de Deus. Eu estou empolgado com tudo que Ele tem feito. Amém? Eu lembro de uma coisa que o irmão Kenneth Copeland profetizou sobre 2023. E ele falando, né, que 2023 seria o ano onde a palavra de Deus é a autoridade final. Então, mesmo que todas as coisas externas estejam funcionando em uma ordem contrária, a palavra de Deus é a sentença final. Não importa o que o relatório do homem diz, não importa o que o relatório maligno diz, a palavra de Deus é a sentença final. E ele falando sobre tantas coisas que seriam reavivadas, né, tantas coisas que seriam como um agir de Deus, uma manifestação de tantos sinais, prodígios e maravilhas, e que nós desfrutaríamos de uma atmosfera de milagres em um grau muito maior. Mas ele diz algo, né? Ele fala, e tudo vai acontecer antes do meio do ano.
Aleluia. Tudo vai acontecer antes do meio do ano. Eu não sei o que você tem crido em Deus, o que você tem esperado nele, mas eu quero te dizer, tudo vai acontecer antes do meio do ano. E nós vamos testemunhar de uma intervenção de Deus em um grau muito maior. Oh, aleluia! Aleluia! Amém? Haha, coisas estão para acontecer em um nível muito maior. Amém? Brancan sobre derequete. Ebran sobre dequendele branse. Ibran choman sigra brando. Rouco telele branse. Era branso. Drancro mamandundele le rabante. E embranço, requende. Abranço, cotole merebrede. Eis que estou derramando sobre ti a chuva seródia. E isso está desencadeando os potenciais que estão adormecidos. Eu estou me movendo com uma poderosa força, que estou antecipando os tempos, estou manifestando a glória, estou trazendo refrigério onde o diabo quis estabelecer perturbação, estou trazendo alegria onde o caos quis se estabelecer, estou trazendo vitória onde disse que só haveria fracasso. Então esse é um tempo de levantar a cabeça. Esse é um tempo para se empolgar. Esses são tempos de alegria. Oh, alegria. Principalmente em áreas onde parecia que nada ia acontecer. E a minha mão e assistência estarão sobre ti. A minha glória estará sobre ti. Amém. Deus tem uma sentença sobre qualquer operação maligna que o diabo quis criar. E sabe, eu quero que você abra comigo lá em 2 Timóteo, capítulo 3. 2 Timóteo, capítulo 3, versículo 1. Diz assim: saiba disto, nos últimos dias sobrevirão tempos terríveis. Os homens serão egoístas, avarentos, presunçosos, arrogantes, blasfemos, desobedientes aos pais, ingratos, ímpios, sem amor pela família, irreconciliáveis, caluniadores, sem domínio próprio, cruéis, inimigos do bem, traidores, precipitados, soberbos, mais amantes dos prazeres do que amigos de Deus, tendo aparência de piedade, mas negando o seu poder. Afaste-se desses também. Então a Bíblia, ela traz um diagnóstico bem preciso de como o mundo vai se encontrar nos últimos dias. Como eu te disse, nós estamos nos últimos dos últimos dias. Nós estamos vivendo um tempo onde a influência do espírito de engano, onde a influência do mal está em um nível alto sobre a terra. Amém? Onde pessoas, elas estão, alguns até vivendo em uma aparência de piedade. Ou aquilo que sempre pareceu, né, ser o certo, as pessoas estão tendo como errado, e o que sempre foi tido como errado está sendo tido como certo. E essa é uma das influências do engano, a influência do espírito de engano, a influência, né, do pecado, e fazendo com que as pessoas entrem em um tipo de confusão mental, onde elas entrem em um tipo de transtorno, de distúrbio. E você vê tantas coisas absurdas que estão acontecendo. E nós sabemos que tudo isso é resultado de algo que está acontecendo no mundo espiritual e que tem uma influência na terra. Nada, irmãos, do que acontece naturalmente acontece por qualquer coisa. Tudo é resultado de algo no mundo espiritual. E o irmão Reagan, ele, em 1974, eu acho, ele profetizou que haveria um tempo na terra onde teria uma grande agitação demoníaca.
teria uma grande influência demoníaca, porque eles, os demônios, estariam percebendo que o tempo deles está no fim. Mas ele disse, em contrapartida também haverá uma grande manifestação da igreja na terra. Haverá uma grande manifestação da glória de Deus na terra. Porque nos últimos dias nós não estaremos acuados como se fôssemos vítimas da maldade, como se fosse vítimas da influência maligna que está acontecendo aí fora. Eu te digo, nos últimos dias, mesmo que a influência do mal esteja crescendo, haverá uma influência da luz. Porque o poder de Deus sempre vai superar o poder do diabo. Amém? Sempre vai superar o poder do diabo. Então, mais tem Deus poder para construir do que o diabo para destruir. E da mesma forma que há um diagnóstico trazido pelas Escrituras de como seriam os últimos dias do mundo, nós também temos um diagnóstico de como seriam os últimos dias da igreja na terra. E lá em Atos 2:17 diz assim: nos últimos dias, diz Deus, derramarei do meu Espírito sobre toda a carne. Os vossos filhos e vossas filhas profetizarão. Os jovens terão visões, os velhos terão sonhos. E sobre os meus servos e sobre as minhas servas derramarei do meu Espírito naqueles dias. Amém? Então, eu sei que essa é uma leitura de Pedro. Ele estava tentando explicar o quão sobrenatural era o que estava acontecendo nessa ocasião aqui, porque estamos no momento onde a manifestação, né, do cumprimento daquilo que Joel profetizou, porque ele está repetindo o que Joel falou lá em Joel 2, quando Deus fala através dele e diz: derramarei do meu Espírito sobre toda a carne. Estava falando do momento onde o Espírito Santo seria derramado sobre toda a carne. Onde o Espírito Santo não só estaria sobre o homem, mas ele estaria dentro do homem. Estava falando da dispensação em que nós estamos agora, da era da igreja. E ele diz que esse derramamento do Espírito, ele afetaria todas as classes. Que esse derramamento do Espírito iria afetar todas as faixas etárias. Que esse derramar da glória de Deus, que não importa a sua idade, não importa a sua escolaridade, não importa o tipo de perfil que tentaram traçar sobre sua vida, há um perfil divino que está estabelecido sobre você. E não somente um perfil divino que está estabelecido sobre você, mas está estabelecido sobre aqueles que vêm depois de você. E ele fala três coisas quando Joel está profetizando. Ele diz: nos últimos dias, os vossos filhos e vossas filhas profetizarão. Amém? Diz comigo: profetizarão. Aqui não está falando sobre o chamado ou o ofício do profeta. Não está falando sobre alguém que tem esse chamado do profeta. Está dizendo de algo que vai operar na geração que está por vir. Que esse dom ou que o espírito de profecia estará ecoando através daqueles que vêm depois de você. Porque eu tenho grande expectativa que nossa geração vai ser a geração que vai trazer Jesus de volta. E que existe algo muito particular sobre aqueles que estão vivendo nesse tempo. Então, sabe de uma coisa? Pode ser que seu filho agora esteja desviado, fora do plano de Deus. Mas eu quero te dizer uma coisa. O que está determinado sobre os seus nesses últimos dias, não é que eles vão terminar a vida dentro de um bar. Não é que eles vão terminar a vida tragado pela influência de drogas. Não, o que está determinado sobre os seus filhos é que nesses últimos dias eles profetizarão. Ah, irmão, você não sabe como está o negócio. O bicho está pegando lá em casa. O menino está chegando, está com influência errada. O menino chega bêbado, o menino só quer saber de festa. Mas quando você tem uma certeza que o que Deus falou é o que vai prevalecer, você não vai ficar atormentado por nada que o diabo esteja fazendo.
Porque quando as coisas parecem estar complicadas, aí é que você vai dizer: ah, meu filho, você pode estar chegando bêbado com álcool hoje, mas há uma sentença determinada sobre você. E essa sentença é que os vossos meus filhos profetizarão. Ah, não, isso vai acontecer com o filho dos ministros, com o filho dos pastores. Não, vai acontecer com você. É algo que está determinado sobre todos que estão aqui. Sobre todos que reconhecem, é para mim. A minha família está dentro disso. A minha casa está dentro disso. Eu estou dentro desse lugar onde meus filhos profetizarão. Eu te digo, os seus filhos não serão agarrados por nenhum tipo de diagnóstico maligno. Os seus filhos não serão agarrados por nenhum tipo de demência que queira colocá-los naquela redoma. Ah, não, é normal, é o negócio da era, é por causa do celular, é por causa disso, é por causa daquilo. Não, os vossos filhos profetizarão. É isso que está determinado sobre eles. Amém. Eu estava vendo uma vez um stories no Instagram de, não sei se era não sei, não lembro a pessoa que postou isso, mas dizia assim, né, se o seu menino tem birra, se ele chora às vezes, se ele fica irritado em alguns momentos, parabéns, seu filho é normal. Porque hoje querem colocar um diagnóstico sobre tudo. Mas quando qualquer falatório inútil quiser se levantar sobre os seus, você vai dizer: eu tenho algo estabelecido e falado por Deus. E o que eu tenho falado sobre ele é: os meus filhos e filhas profetizarão. Os meus filhos e filhas estarão dentro desse lugar sobrenatural. Aleluia. Aleluia. Arabanco, sombre, derekende, rabranço, revendeste, kingdom, brande, revranço, ronco, cerebraconto, manse, recobra, manda. Oh, os seus filhos não estarão perdidos nos últimos dias. Os seus filhos estarão vivenciando o plano de Deus em um nível tão alto. E eu te digo, coisas estão para mudar de uma forma de repente. Quadros malignos que estão estabelecidos, sentenciados pelo homem, Deus está para entrar em cena e mudar as coisas. Oh, Deus está mudando coisas no corpo, Deus está mudando coisas no cérebro, Deus está conectando o que está desconectado, Deus está trazendo progresso onde o diabo trouxe regresso. E eles caminharão na luz, e eles caminharão na vitória, e eles caminharão no propósito celestial. Amém? Os vossos filhos e filhas profetizarão. Diz aí para quem está do seu lado: os vossos filhos e filhas profetizarão. Aleluia. Ah, profetizarão. Oh, glória. Oh, glória. Aleluia. Todo o peso que é sobre famílias aqui, todo o peso que é sobre a mente de pais e mães, eu declaro que você está ficando livre disso hoje. Eu declaro que o poder, o espírito de poder, está se levantando, está lançando fora todo o medo, e está te colocando no ritmo da vida. Amém? Porque os vossos filhos e vossas filhas profetizarão. Aleluia. Um descanso agora. Levanta suas mãos, deixa esse refrigério que está aqui cair sobre você. Refrigério. Refrigério, descanso. A paz que excede todo o entendimento, guardando a vida e reavivando tudo o que Deus falou. Rambracasso, rabraço, a vida entrando agora, a vida e a paz. Oh,
Porque vocês tiveram essa criança de uma forma impossível, por uma intervenção impossível. Então o que Deus determinou sobre ela está para acontecer. O que Deus falou está para se cumprir. Ah! E há um progresso, há uma força sobrenatural que está se levantando agora, que está firmando os passos e que está liberando descanso, descanso, descanso. É! Porque o que importa é o que Deus fala. Amém? Ah, não, irmãos, temos que aceitar algumas coisas. Temos que aceitar o que a Bíblia diz. Temos que aceitar o que Deus diz. Temos que aceitar o que a palavra. E a palavra de Deus é a sentença final. Amém? Glória a Deus. Os jovens terão visões. A Bíblia não está falando de uma visão para o futuro, dos jovens que terão uma visão sobre o que eles foram chamados para fazer no futuro, na vida, em uma perspectiva natural, mas está falando de manifestações do Espírito. Está falando de coisas que serão divinamente agendadas. Está falando de uma geração que vai ver no mundo espiritual, que vai ouvir no mundo espiritual. Está falando de uma geração que não vai ser mais familiarizada com o Instagram, com o Facebook, do que familiarizada com a glória de Deus, do que familiarizada com o seu plano. Está falando de uma geração viva com o mundo espiritual. Viva com o que Deus divinamente está fazendo na terra. Viva com o que divinamente Deus está construindo nesse tempo e nessa era. Amém? Aleluia. Você não vai perder a sua vida com a coisa errada. Você não vai perder a sua vida em um relacionamento errado. Você não vai perder a sua vida debaixo de uma atmosfera de fracasso e vergonha. Mas os jovens terão visões. Coisas que serão divinamente agendadas. E toda a influência de morte, toda a influência que tentou cercar você, você não vai ser enganado por nenhum tempo, por nenhum tipo de influência que está se levantando no mundo e que está querendo bloquear a fé. Você não será engolido por nenhuma influência de ideologia de gênero. Você não será engolido por nenhum tipo de influência de imoralidade que está se levantando no mundo. Os santos permanecerão na luz. Aleluia! E haverá diferença entre quem serve a Deus e quem não serve a Deus. Há uma provisão sobrenatural para essa geração, que só conhecerão aqueles que foram familiarizados com a glória. Há uma manifestação de Deus sobre os jovens nesse tempo, onde eles conhecerão o dom de adquirir riquezas em um nível muito maior. Porque para todo avivamento haverá um financiamento. E eu te digo, se você ficar firme, se você for até o fim do que Deus te falou, o teu casamento será bem sucedido, os teus filhos estarão em suprimento.
Ah, mas o meu avô foi pobre, meu tataravô foi pobre, meu bisavô foi pobre, mas você vai quebrar essa forma. Porque Deus está liberando sobre ti um tempo onde haverá provisão sobrenatural por todos os lados. Aleluia! E da mesma forma que Deus sustentou o seu povo no deserto, e o salmista diz: pode Deus armar uma mesa no deserto? Pode o Senhor prover o seu povo em um ambiente totalmente desfavorável, em um ambiente onde o sol não contribuía, onde o clima não contribuía, onde nada, deserto é deserto, mas pode Deus armar uma mesa no meio do deserto? Sim! Deus pode suprir o seu povo quando tudo está em desordem, quando o governo está em desordem, quando a economia está em desordem. Oh, Deus pode suprir o seu povo. Mesmo quando todos dizem que não vai funcionar. Oh, é melhor você se preparar para o pior, não. Porque Deus não muda. A sua palavra não muda. Ah, irmãos, cuidado, vão fechar as igrejas. Ah, a igreja vai ficar ruim. Irmãos, eu te digo, as coisas sempre foram assim. O diabo sempre tentou influenciar e danificar o que Deus está construindo. Mas as portas do inferno não prevalecerão contra a igreja. Aleluia! Com maior for o avivamento, maior será a perseguição. Mas sempre estaremos conscientes que maior é o que está em nós do que o que está no mundo. Amém? Então os jovens terão visões. Os jovens estarão conscientes de Deus e do mundo espiritual em uma medida muito maior. Muito maior. Amém? Onde os olhos espirituais serão abertos para ver, onde os ouvidos serão abertos para ouvir e para perceber Deus em uma medida muito maior. Os velhos terão sonhos. Não está falando sobre alguém que vai sonhar e não sabe o que aconteceu no outro dia. Menino, eu sonhei com o quê mesmo? Sonhei com um menino, um macaco aparecendo, um bicho voando. Não. É algo divinamente agendado. São manifestações do Espírito. Aleluia. Uma vez eu estava orando com Simon e Adriana no centro de oração. Eu sei que existem muitas coisas faladas sobre a nova geração, sobre os jovens, sobre o que Deus está fazendo. Mas naquela ocasião Deus falou conosco: há um avivamento acontecendo na terceira idade. Amém? Então eu te digo, enquanto mais os anos passam, melhor você vai ficar. Você não vai terminar os seus dias definhando na cama de um hospital. Você não vai terminar os seus dias com Alzheimer, esquecendo das coisas, tendo que depender de um, de outro. Não, os velhos terão sonhos. Você está incluído nessa manifestação dos últimos dias. Sabe, o irmão Reagan começou o Rema com mais de 60 anos de idade. Fundou o Rema. Amém. Caleb entrou na terra com 85 anos de idade. Aleluia. Então eu te digo, não é tarde demais para Deus entrar em cena e fazer algo tão sobrenatural através de sua vida e estabelecer algo novo. Então primeiro pare de dizer: ah não, porque eu estou ficando velho. Ah não, porque eu não tenho a mesma disposição de antes. Ah não, porque as coisas não estão como eram antes, eu não tenho a mesma força. Não, você vai falar o contrário. Quanto mais os anos passam, mais forte eu fico. Quanto mais os anos passam, mais ousadia está sobre mim. Mais a graça de Deus está sobre mim. Mais eu estou sendo fortalecido no Senhor e na força do seu poder. É interessante porque o irmão Copeland, ele fala algo. Ele diz que quando a família dele tinha um histórico,
E quando chegava a 70 anos de idade, eles começavam a ter problemas de memória, ter situações no corpo. E ele disse que quando começou a chegar a essa idade, aqueles sintomas começaram a vir para ele. E ele falou: ei, diabo, eu não tenho mais o DNA da minha família natural. Agora eu tenho o DNA da família de Deus. E no DNA da família de Deus não existe maldição hereditária. É nisso que eu ando agora. E aqueles sintomas foram embora. Amém? E ele está com 86 anos hoje. Prega 3 horas, canta, fala de ofertas, depois prega, profetiza, viaja o mundo inteiro e diz que vai viver até 120. Amém? Aleluia. Porque a lei do Espírito de vida em Cristo Jesus te livrou da lei do pecado e da morte. E sabe, Dalca, Deus não, você não veio aqui em vão hoje. Existem mantos que só caem sobre nós em ambientes proféticos. Existem coisas que só são liberadas sobre nós em atmosferas como essa. E há um novo manto que está caindo sobre você, confirmando o propósito, confirmando a graça, trazendo intervenção em pessoas, em familiares. Coisas que por anos, algumas pessoas se tornaram resistentes. Mas Deus está dizendo: eu estou resolvendo isso. Eu estou me mostrando vivo e com provas infalíveis nessas áreas. Eu estou entrando em uma intervenção sobre essas pessoas. Ah, e elas perceberão a glória. Elas perceberão o meu fluir em um nível muito maior. Porque você foi escolhida antes que os seus ossos fossem formados. E para um tempo como este eu te levantei. E você terá força para ir. Você terá força para entrar naqueles projetos que te confiei. Você terá forças para levantar outros que estarão sobre você. E esse vai ser um tempo em que Deus vai falar com você coisas particulares sobre pessoas particulares. Sobre alguns que estão na ponta de frente desse ministério. E vai vir um sonho, vai vir uma palavra, vai vir algo da parte de Deus. E Deus te deu boca para que você fale. E Deus te deu uma voz para ser escutada. E provisão estará sobre você. Provisão estará sobre você. Haverá mais provisão nessa época do que em qualquer outra época. Haverá mais semeadura nessa época do que em qualquer outra época. Amém? Nações. E força está sobre você. Força está sobre o seu corpo. Oh, força. Obrigado, Senhor. Por sua mente funcionando segundo a ordem divina. Vai funcionar melhor do que em anos passados. Todo e qualquer sintoma de esquecimento, eu declaro os seus neurônios conectados e funcionando segundo a ordem de Deus. Porque há um legado aí para ser colocado em livros. Deus está trazendo força, graça, sabedoria para caminhar nisso. Obrigado, Senhor. Agora, a vida e a saúde em cada parte. A vida e a saúde em cada parte do seu corpo. E você perceberá isso. Perceberá. Sua memória vai funcionar de uma forma diferente. Você vai começar a lembrar de coisas de anos atrás.
Porque Deus quer você bem. Você é um testemunho vivo desse avivamento. Amém. Forte no Senhor. Fortalecida no Senhor e na força do seu poder. Amém. Eu quero um microfone para ela. Pode falar, vem aqui. Aleluia. Que ainda não está funcionando. Está ligado. E o Senhor falou comigo sobre os jovens. Falou primeiro da minha idade. Estão ouvindo bem? Não. Ninguém está ouvindo. Vai liberar. Psh, é porque é forte. Você tem que orar um pouco aí para receber. Ele vai pegar outro microfone aqui. Glória a Deus. Agora chegou. Muito mais de cura. Não só de cura, está presente em todos os cultos. Amém? O Senhor falou com isso sobre a minha idade. E falou para mim: cuida dos meus jovens. Invista nos meus jovens. E cada vez que você ministra, ministre sobre os jovens. E põe a mão sobre os jovens. Na guerra, e Deus livrou de tudo, ganhou vida para Jesus. A igreja precisa dos jovens, crentes, mulheres e homens cheios do Espírito Santo para vencer os últimos dias, quando Jesus voltar e encontrar uma igreja pronta. Aleluia! Glória a Deus! É isso aí. É melhor você responder ao que Deus tem para você. Aleluia. Você não está esquecido por Deus. Você não está colocado de lado. Você tem algo para fazer nesses últimos dias. Amém. E a unção estará aí, mais forte, mais forte, mais forte e mais forte. Os últimos dias. Diz comigo, estamos nos últimos. Dos últimos dias. Aleluia. Isso é real, irmãos. Pode ser que a gente nem termine esse culto hoje. E vamos estar com o Senhor. Amém? Força. Aleluia. Mas eu declaro sobre todos que estão com mais de 60 aqui, sua vida e saúde estarão melhor do que em qualquer outra fase. Você não vai terminar os seus dias definhando. Você não vai terminar os seus dias com alguém trocando fralda. Ah, eu estou falando isso pelo espírito de profecia. Porque havia medo repousando sobre as mentes aqui. Mas você está livre disso. Livre disso. Aleluia! Porque você está dentro dessas manifestações do Espírito. O irmão Reagan,
Nos últimos anos, os últimos 15 anos do seu ministério, ele dedicou sua vida a fazer reuniões do Espírito Santo, para que as próximas gerações não perdessem isso. E ele deu ênfase à profecia. No último Window Bible Seminar, que é o seminário de inverno dos Estados Unidos, eles têm um evento no Rema. O seminário de inverno, acho que tem 50 anos, o acampamento, o Camp Meeting, ano passado fez 50 anos também, então são eventos de uma longa duração. E o seminário de inverno é uma semana, né? E eles sempre se dedicavam a ensinar sobre cura pela manhã ou oração e sobre fé à noite. E Deus falou com ele que ele deveria fazer reuniões do Espírito Santo, para que as próximas gerações não perdessem isso. E no último seminário de inverno, quando ele estava na terra, ele profetizou sobre 2003, era aquele ano, 2003, 2004, 2005 e 2006. Ele disse que 2003 seria um ano de separação, preparação e restauração. Que 2004 seria o ano do mais salvos, mais cura, mais prosperidade, mais manifestação do Espírito. Que 2005 seria o ano de juízo. Quem não julgar a si mesmo seria julgado. E que esse julgamento entregaria a pessoa a Satanás para a destruição da carne, para que seu espírito fosse salvo. E que 2006 seria o ano da maior glória, ano de céu na terra. Aquela influência do Espírito, né, de profecia estava tão forte naquele ambiente que ele profetizou sobre anos que ele nem estaria na terra. E eu sei que a profecia, ela não tem validade. Por mais que ela seja liberada para um ano em específico, aquilo não se perde no ano. Smith Wigglesworth profetizou que nos últimos dias haveria... Que todos os avivamentos, eles aconteceriam em um único avivamento. Ele disse, e nós tivemos tantos avivamentos no decorrer da história, avivamento de cura, avivamento do carismático, avivamento dos dons espirituais, avivamento da palavra da fé. E ele disse, o último avivamento será a junção de todos os avivamentos em um único avivamento. Será o ano do cumprimento de todas as palavras que foram ditas para tempos específicos em um único tempo. E eu estava assistindo novamente esse culto onde ele profetiza. Ele passa 2 horas orando em línguas e interpretando e trazendo aquelas palavras. E é impressionante como aquela voz profética estava operando. Mas quando eu estava ouvindo aquilo, eu me lembrei exatamente disso. A palavra profética, ela não tem prazo de validade. E eu creio que nós estamos em um tempo onde vamos ter o cumprimento de todas essas palavras que foram ditas. Onde nós estaremos vivendo um tempo de separação, preparação e restauração. Onde nós estaremos vivendo um tempo do mais salvos, mais curas, mais manifestações do Espírito. Onde nós também estaremos vivendo um tempo de juízo. Porque quão maior é a entrada no avivamento, mais as pessoas estarão próximas do juízo. Se elas não se alinharem a si mesmas, se elas não julgarem as suas motivações. E você sabe... Principalmente, eu queria que baixasse um pouquinho o meu retorno, mesmo eu não estando aí em cima, mas eu grito muito, eu vou ter que orar para me ser curado depois. Eu mesmo ser curado dos ouvidos. E uma das coisas que pode preceder a queda de pessoas é orgulho. É quando você se acha a última Coca-Cola do deserto.
É quando você pensa, o que seria de mim se não estivesse nesse departamento? Se não fizesse parte disso ou parte daquilo? Seria. Porque a obra de Deus não está na mão de ninguém. Eu sei que nós usamos, né, e pensamos muito sobre o versículo. Se Deus é por nós, se Deus é por mim, quem será contra mim? Né? Se Deus é por nós, quem será contra nós? Uau! Mas sabe, a Bíblia diz que Deus resiste ao soberbo. Pense quando é o contrário. Se Deus não está ao seu favor, você achou uma cerca onde tudo pode entrar. Fica quieto nesses momentos, mas é real. Nós não estamos autorizados a julgar ninguém. Estamos autorizados a julgar a nós mesmos. Olha o que fulano fez, olha o que o Beltrano fez. Ah, mas por que fulano morreu? Por que o outro caiu? Por que isso? E como o pastor Bani gostava de dizer, não é da nossa conta. É coisas que simplesmente não fazem parte da nossa ossada. Amém? Tempo de julgar a si mesmo. Tempo de julgar as nossas motivações. Por que estamos fazendo o que estamos fazendo? É para que Jesus seja glorificado ou para que alguém seja glorificado? Tudo que estamos fazendo é para que Jesus seja glorificado. Aleluia, para que Ele seja glorificado. Amém. E será um tempo da maior glória. Será um tempo de céu e terra juntos. Céu e terra juntos. Céu e terra juntos. Aleluia. Eu sei que em muitas situações nós vamos ter que unir o natural ao sobrenatural. Mas existem situações em que naturalmente você já fez tudo o que poderia fazer. E não há mais nada o que fazer. Mas que bom que nós não dependemos do natural. Mas que nós somos seres sobrenaturais. E quando o natural diz não tem mais jeito, aí você diz agora é que vai ficar bom. Porque quanto mais impossível é, mais possível se torna. Então tudo que o diabo disse, se conforme, assim vai ser sua vida, assim vai ser os anos que estão por vir. Aí você diz não, porque eu tenho um Deus que está trazendo as suas intervenções. Eu estou pronto para viver o melhor tempo da minha vida. Amém? Então estamos vivendo uma nova fase. E com essa nova fase haverá despertamento, haverá glória e haverá um discernimento maior do plano e da vontade de Deus em um grau que você não conhece ainda. Amém? Então essa não é a hora de retroceder. Esse é o tempo onde tudo o que Deus falou vai acontecer em um único tempo. E eu estou tão consciente daquela palavra que o homem de Deus disse, que tudo vai acontecer antes do meio do ano. Aleluia. Se fosse você, eu me alegrava mais. Deus não está falando com quem faltou. Deus, às vezes Deus libera algo e a gente... Não, Deus está falando com você, se anime, se empolgue. Como o pastor apresentou, né, a nossa filha Elissa está com 3 anos, vai fazer 4 agora, em agosto. E às vezes ela pode estar fazendo o que for. Se a gente falar assim, vamos passear, ela para de chorar, deixa tudo de lado, coloca o sapato e fica, papai, passear, passear, passear. Ela nem tem direito o que é passear. Mas ela sabe de uma coisa, algo bom está para acontecer. Ela fica empolgada porque sabe que algo diferente está para acontecer. Então Deus está falando com alguns de vocês, vamos passear. Aleluia, se empolgue porque algo bom está para acontecer. Oh, aleluia, algo que só poderia ser Deus. Algo que não haverá dúvidas de que a mão do Senhor te colocou onde você está hoje. Então se prepare para o tempo de uma maravilha.
de coisas que estavam lá na frente, vindo a manifestação agora. Ha, ha, ha. Eu gostei de uma coisa que o pastor Humberto uma vez me disse. Há anos atrás, isso, não sei, talvez 8 anos. Mas eu estava conversando com ele por telefone. E estava crendo para algumas coisas. E eu falei, não, pastor, porque eu estou crendo nisso, então talvez eu vou ter que me poupar nisso aqui. E ele disse, Fernando, eu sei que você pode crer ou pro tênis ou pro sapato, mas Deus às vezes está interessado em te dar o tênis e te dar o sapato. Aleluia! E talvez aquela sugestão venha, não, esse é o tempo que a gente tem que segurar. Temos que reter, não sabemos como vai ser o futuro, não vai ser, não sabemos como será o amanhã, pois Deus está dizendo, você pode só ter o sapato ou o tênis. Deus não fica nervoso com isso não, sabia? Ai, meu Deus, ele só quer o sapato e agora o que é que eu vou fazer? Não. Mas ele pode te dar os dois também. Aleluia. Oh, os rios podem fluir ao mesmo tempo. Eu estou tendo essa visão de dois rios que se encontram. E sabe, quando existe aquele encontro e tem aquele grande impacto de duas forças se encontrando. Aleluia, e se mesclando em um mesmo propósito e favor. Ha, ha, ha. O seu pastor vinha falando comigo dessa nova fase que eles entraram. E você entrou nessa nova fase. É uma fase de mais poder e mais suprimento, que vão estar se encontrando em um único propósito e vão estabelecer toda a vontade de Deus para essa região em um propósito muito maior do que já foi em toda a fase. Ha, ha. E Deus vai liberar sobre ti um novo tempo. Amém? Glória a Deus. Glória a Deus. Fica de pé. Eu tive uma inclinação essa tarde, enquanto eu estava orando, e por um momento, né, no hotel em que nós estamos, eu olhei pela janela assim para baixo, a gente está no 22º andar, então estamos bem altos. Quando eu olhei para baixo, eu vi como aquela palavra veio para mim muito forte, de que existem pessoas que estariam aqui e que elas estavam sendo seduzidas a suicídio. Aquele espírito está rondando, sugerindo. Ou ela, ou alguém que está aqui, ou algum parente de alguém que está aqui. Ou seja, mais de uma pessoa. Mas aquele tipo de sugestão vem e vai. Às vezes isso é movido por algum tipo de pressão forte que alguém está vivendo. Algum tipo de decepção. Às vezes não tem nem motivo nenhum, mas aquela vontade de morte está lá. Aquele tipo de pressão está lá. E parece que só tem um motivo, acabar com a vida. Mas Deus está dizendo que a lei do Espírito de vida... A lei do Espírito de vida. Talvez alguém está me assistindo agora e essa sedução, esse espírito vai ter que sair. Essa influência não vai ter domínio sobre você. Talvez você já planejou como vai fazer, onde vai fazer, da forma que vai fazer, mas há uma intervenção de Deus que está entrando em você agora. Há uma assistência divina que está vindo sobre você. E você não morrerá, mas você viverá. Oh, aleluia, eu sinto a unção nas minhas palavras. Você viverá.
você vai completar os seus dias na terra. Foi Deus quem te deu a vida, e nenhum demônio, nenhum homem, nem você mesmo pode tirar ela. Aleluia. Se esse tipo de pensamento ou sugestão está vindo para você, Deus quer te alcançar hoje. Não fica com vergonha, não pensa o que vão pensar sobre mim. Nós sabemos que existem momentos que você tem que identificar: eu preciso disso. Eu preciso ser ministrado por Deus nessa área. Eu preciso que nenhum tipo de influência ou sugestão permaneça nos meus pensamentos. Sabe, às vezes não é aquela coisa que está a todo momento, mas às vezes aquilo vem, você está no carro e aquele pensamento vem. Imagina se você bate e coloca seu carro de frente com outro carro. Ou você está num prédio e pensa, e aquele pensamento vem de se jogar. Isso, venha. Se você sabe que precisa disso, é a sua hora. Deus está aqui para te livrar dessa influência completamente hoje. Isso não vai ter mais nenhum domínio sobre você. Vamos orar no Espírito Santo enquanto essas pessoas vêm. Oh, Rabacanta, Sarabanderekotorobrosherekanta. Oh, Brassakatararababatekelelebrese. Oh, eu queria só alguém aqui no teclado, por favor. Oh, Brassakatararababarabarabarabarabrashure. Eu queria que vocês cantassem alguma música sobre o Espírito Santo. Eu não sei se vocês sabem aquela. Oh, o Espírito Santo está trabalhando nessas vidas aqui. Existem mais pessoas que precisam vir. Vamos orar no Espírito Santo. Você não está aqui para julgar ninguém. Estamos aqui para cooperar com Deus. Porque você é importante para Deus. Você é a menina dos meus olhos, disse o Senhor. Oh, eu te escolhi. Eu te chamei pelo nome. Eu te chamei pelo nome. E o Espírito da Verdade, que o mundo não conhece, está operando em vocês agora, trazendo a vida e trazendo a saúde agora. Abraçou-lhe, canta. Livre. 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 Podem fluir com o que vocês têm. Espírito Santo, meu ajudador, a fonte de águas vivas. Espírito Santo, meu amigo fiel, vá onde eu não posso ir. Isso não é algo que um homem pode fazer, é algo que só Deus pode fazer. Tire a dor de uma experiência traumática. Sare aquilo. Espírito, és bem-vindo. Sare, coloque em ordem agora. Inundar, encher este. Parabaracatarabarabarabarabarabara. Isso. Santo Espírito, és bem-vinda.
Arabarabarabarabarabara. Miriam. Flua, flua, flua. É o desejo do meu coração. Fomos inundados por tua glória, Senhor. Erebarabara. Sabe, quando nós estamos em uma oportunidade como essa, é uma porta que é aberta para todos. Mesmo que você seja um líder, mesmo que você faça parte da diretoria da igreja, ou trabalhe em algum departamento, ou seja um ministro local, mas você reconhece, eu preciso dessa ajuda. Eu quero entrar nisso, Senhor. Eu quero a tua assistência nisso. Venha, nós não estamos aqui para julgar, estamos aqui para amar você. Para nos juntarmos a você e dizer assim: o diabo não entra. Sabe, o diabo não vai entrar aqui porque chegou um reforço agora. Porque se mexeu com um, vai mexer com todo mundo. Então nós temos a unção de Deus. E nós estamos aqui para dizer que a bênção do Senhor é como um muro ao seu redor, onde nenhum mal pode penetrar, onde a vida e a saúde se estabelece. Aleluia. Um dos casos.
diabo não pode te segurar. Satanás, nós falamos com você. Solte a mente das pessoas. Solte a mente das pessoas. Solte as pernas das pessoas. Solta, solta. Eu declaro pessoas liberadas para receber. Para receber. Para receber. O louvor vai começar a cantar. E você não vai deixar a oportunidade passar. Porque a oportunidade, na hora certa, no momento certo, muda a estação da sua vida. Aleluia! E sabe, é algo... Eu sei que nós vamos colocar as mãos sobre você, mas é algo maior do que o homem falar, do que o homem dizer. É a unção do Santo que está vindo sobre você. É a unção que despedaça esse jugo. E você vai ser completamente livre essa noite. Oh, completamente livre essa noite. E a unção de Deus vai alinhar os passos. E a vida vai se estabelecer. Aleluia. Então, toda a congregação, vamos cooperar com o que Deus está fazendo aqui. Vamos orar forte no Espírito Santo. Vamos aumentar a temperatura. Oh, porque o fogo consumidor está entrando em cena. Está queimando o que não serve. Está reavivando o propósito. Oh, força, força. Fortalecido no Senhor e na força do seu poder. Abra capa tara maya cara baba da kotoro baba le baba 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 baba. Eu quero só dar uma instrução. Quando eu colocar minhas mãos sobre vocês, eu não quero que você retorne, mas eu quero que os líderes e ministros que estão aqui, após eu impor as mãos, eu quero que você se dirija a uma dessas pessoas e agarre ela como Deus abraçando essa pessoa. Amém? Aleluia. Orabá, vamos continuar orando no Espírito Santo. Arabara catara. Barabara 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 barabara. A vida agora. Santo Espírito. Acapatara maia.
receber Jesus. Talvez você já veio para o apelo aqui e quer voltar de novo para receber Jesus. Há mais alguém que deseja recebê-lo? Só levanta sua mão onde você está. Nós vamos nos unir a você. Você não vai entrar em uma religião, isso? Venha. Venha. Como é o teu nome? Iago. Como é o seu nome? Edilene. Tem mais alguém que quer se juntar a Iago e Edilene hoje? Você não vai entrar em uma religião. Você vai entrar no reino do Filho do seu amor. É uma mudança. É um novo tempo, Iago, em sua vida. Miriam, pode ministrar. Miriam, pode orar por ela. Pode ministrar a ela. Mas talvez nos planos do diabo você estava com os dias contados, mas Deus chegou hoje. E a unção vai mudar coisas na sua vida que nunca foram mudadas antes. Mas Jesus está se mostrando vivo a você hoje com provas infalíveis. E você será o homem de Deus que você foi criado para ser. E coisas vão mudar. Elas mudaram dentro, mas elas vão mudar por fora também. Você terá família. Terá o filho dos filhos. E todo plano maligno que o diabo tinha estabelecido sobre você está mudando hoje, porque Deus chegou. A vida chegou. Oh, se mostre vivo a ele, Senhor, e comprova. Vocês façam. Eu sei que talvez o pastor já tenha guiado você a fazer essa oração, mas vamos repetir com eles. Diz assim: Senhor Jesus, eu te recebo como Senhor e Salvador da minha vida. Entre agora, mude tudo, mude tudo. Aleluia, bem-vindo à família de Deus. Olha aí sua família agora. Bem-vindo à família de Deus. Oh! Aleluia, aleluia. Aleluia. Ela está voltando para Jesus hoje. Glória a Deus. Glória a Deus. Perdeu você. Ele perdeu o seu espírito. Ele perdeu a sua mente. Ele perdeu o seu corpo. Você está livre nas três dimensões. Aleluia. Perceba esse amor que foi derramado em seu coração. Ele te amou com amor eterno. Sua vida está em suas mãos. E sabe, eu não vou te encontrar daqui a uns dias desviado ou fora do plano de Deus. Eu vou te encontrar vivendo tudo o que divinamente Deus falou para você. Eu quero encerrar com isso. Estamos em uma conferência profética. Mas sabe, todos aqueles, o primeiro apelo é: não vou, você não vai vir aqui, você vai levantar a mão onde você está. Se você tem problema com qualquer, em alguma situação com filhos que não são crentes ou que estão desviados,
Leva da sua mão onde você está. Ok? Você que está próximo a essa pessoa, você vai se unir a ela agora. E vai haver uma visitação de Deus sobre esse filho ou filha agora. Você que está próximo a alguém que levantou sua mão, se une a ela agora. Pai, nós entramos em concordância. Ou pelo novo nascimento. Ou pela volta desses filhos e filhas que foram sinalizados aqui. Ou eu declaro em nome de Jesus uma visitação de Deus agora. Agora, sobre essas pessoas. Se você está do lado de alguém que está com a mão levantada, se une a ela agora. Se une a ela agora. Coloca as mãos nela e diz: eu estou com você. Vai acontecer. Oh, aleluia. Não morrerá, mas viverá. Não morrerá, mas viverá. Há uma visitação de Deus agora. Mesmo que não esteja nesse ambiente. Há uma visitação de Deus agora. Mas está no bar. Há uma visitação de Deus agora. Ele pode estar no lugar mais escuro. No poço mais fundo. Há um céu de Deus. A unção de Deus, a vida de Deus, Arabaca Tura Bratera, Arabaca Tura de Mere, amém. Ah, agora vamos rir sobre isso, porque já aconteceu. Ah, ah, ah. Vamos nos alegrar com todos aqueles que vieram aqui à frente hoje, porque mudou. Mudou. É um novo tempo. Olhos de alegria em vez de espírito angustiado. Apelo, e você vai levantar a mão onde você está. Mas se você ainda nessa área de filho, se você tem filho, filha, bebê, ou seja, em qualquer idade, foi diagnosticado com qualquer tipo de retrocesso, não está correspondendo como deveria corresponder, existem tantos nomes que são dados a tantas coisas, eu só quero dizer, se existe alguma coisa nessa esfera, levante sua mão onde você está e nós vamos nos unir a você agora. E coisas vão estar acontecendo. Isso. Você que está próximo a alguém que levantou a mão, junte-se a ela agora em fé. E diga: a vida está operando. A saúde está operando. Oh, a vida, a vida, a vida. Oh, vamos orar no Espírito Santo. Se une essa pessoa, ore em línguas. Pode continuar aí. Abracaxa, catarara, abraça. Oh, rabracata, rabra sobre canterelece. Racrando, chocosudo. Oh, seus filhos e filhas profetizarão. Profetizarão. Profetizarão, profetizarão, profetizarão. Pode cantar outra coisa que tiver no coração de vocês. Fluam, fluam com o que Deus está inspirando.